Mais de 2 milhões de espectadores assistiram às programações de Natal de Curitiba nesse final do ano passado, 2023. Foi um aumento de 100% em relação ao Natal de 2022. Este número surpreendeu até a Prefeitura de Curitiba. Foram cerca de 300 mil turistas conferindo as atrações do Natal, que duraram 47 dias no total. A programação teve sem atrações gratuitas em parques e espaços públicos que acabaram impulsionando a economia local. Isso traz uma vantagem para a cidade.